Você sempre teve vontade de nos fazer perguntas e falar com a gente? A hora é essa? Que merda, parece que elas propagando as fajutas. Se fôssemos youtubers e brasileiros, seríamos desse jeito. Lindos e maravilhosos. Ai, coitado. Quem te contou essa mentira? Estamos mais pra bregas e sem graça. Cala minha boca que eu quero Fala falar. Mesmo. Ui, ameaçadora ela, morrendo de medo. Usem a hashtag AskMaryIsMyHome. Vamos escolher algumas pra responder em vídeo. Só algumas. Pode ser pergunta, piada, o caralho é quatro. Larry, principalmente. Talvez uma versão mais jovem ou mais velha nossa responda. Sim, porque isso aqui não é real, igual mudarmos de roupa do nada. Credo, seja mais gentil, destruindo a ilusão dos outros. Que nada, eles sabem, tipo o Papai Noel não é real. Ele não é? Vem! Esse vídeo acaba aqui. Manda as perguntas lá, Holmes. E tio, tia, deixa o like pra ajudar mais aí, parceiro. Que é isso, virou um monte de gente? Uma direção do gueto. Fala direito, palhaço. Deixa o like, por obséquio. Melhorou. Se inscreva pra fazer parte da casa, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo pra quem é legalzinho como você. E nos veremos no próximo vídeo. Dormiu de presente. Só se for por cima do meu cadáver, mozão é meu. You bring me home.